essas viaturas são bem grandes. Tem viaturas bem grandes, bonitas. Isso onde está a fazer outra passagem? Na altura. Olha, leu lá embaixo.
Eh, ukuma da uta. É o mar. Você sabe nadar? Leio. Hein? Sabe nadar? Nadar. Schwimmen. Sabe? Aqui não tem freio. Tem sempre pressa, sempre difícil uma passadeira. We'll be right back.
Caminhão de lixo.